É dia de festa, alegria no ar. O povo na rua e o cortejo a passar. É dia de festa, alegria no ar. O povo na rua e o cortejo a passar. E há sempre alguém que traz consigo no pensamento e transmite a toda a gente. Agora daqui da terceira e depois para a Madeira. Exatamente. É, quando é que vai para a Madeira, senhor? É para a Madeira. Isso é para o ano. Para o ano, é isso. Lá tem muita coisa para primar. Foi o Tony Nunes que me deu. Chapézinho é para vender longe, isso é para vender, não. Não, o Tony Nunes é que me deu. Sabe quem é o Tony Nunes? Um gajo que tem tudo. Isso é um gajo que não percebe nada, isso. Não sei. Não sei, não percebe. O senhor já viu. Está aqui, é pá, também não devia falar. Olha o Tony aqui, é pá, desculpa, lá não tinha visto. Ainda tinha dado por tudo. Mas que engaja o ruído, mas que engaja o ruído. É fenas, estão a passar e a dar. Estás-te consolado. O que é que dizes sobre leite? É um espetáculo. Estás a gostar de estar na América? Estou a gostar muito aqui. E eu também. Este é o primeiro bolo de leite que vejo na América. Isso é um espetáculo. Estás a gostar, então? E parece que na lá que não tem igual. Não. Nasquei em São Jorge, tem tantas juntas boas que matei aqui. Aí é. Olha que eles estão aqui. Não faz mais. Olha que eles estão aqui. Mas um cowboy com um chapéu preto, não sei se trabalha muito bem. Epá, se fosse branco era igual ao padre, ainda que passava. Ok. Adeus, pá, um abraço para vocês e para o pessoal da terceira ver vocês aqui. Ok. Queres tocar chapéu? Não quero, não quero. Ok, um abraço para vocês. Daqui a bocadinho temos. Vamos fazer barulho. Vai haver uma surpresa com certeza. Ok. Vai. Vais-me arrematar. Não. Não, porque a gente quer que vais para a terceira. Ias deixar pouco. Tu ias dar mais, Está logo, Deus. Não, Hoje, achaste a casa do Sul? Achei, sim, senhor. E o café estava bom? Estava bom. Olha, estou como estamos. Bem, o que é que está a achar aqui do bolo de leite? Estou a gostar muito. Está a gostar? Estou a gostar mais de te ver a ti com o bolo de leite ainda. E então vocês estão tudo ok? Está tudo bem. E vocês? Okay. Vais andar. Estás a gostar? Estou a gostar. Ah. Epá, eu pensei que já ias ficar aqui, que ias ficar aqui. Era mentira. É verdade. Já comprei um rocha. Então a primeira coisa que fazes é trazer a tua mãe. Ok. Poupa da gente. Ok. Queres mandar algum abraço para lá? Beijinhos para a tua mãe, para os meus primos, para os meus cunhados e sobrinhos, para okay. todos. Um abraço. Gostei de ver vocês. Igualmente. Ok. Obrigado. Deus. Olá, Sr. João. Bem disposto. O senhor gostou do bolo de leite? Gostei muito. Está muito bom. Está muito bom? Está muito bom. Gostei muito. Está tudo ok? Está tudo ok. E você? Quanto está tudo bom? Está tudo bom. Ok. Está muito bonito. O tempo está desconsolado. Está bom, o pessoal está desconsolado das festas. É, a gente está desconsolado, o pessoal está desconsolado das festas. Sim, que isso depois da pandemia é o primeiro. Depois da pandemia o primeiro bolo de leite. Não, o primeiro, já houve, mas o tempo é bom na altura do ano aqui em Ramária. Viva Ramar! Viva, está bom. Gostei muito. Passou, ok? E aqui está o Estemivelo, está bom? Estemivelo, pá, mas hoje está bom? Estás a gostar da tua estadia aqui? Estou, sim, senhor. Estás a gostar muito? Estás com o pano de ir para trás ou não? Com pano não. Mas vais voltar outra vez? Vou voltar outra vez, talvez, não sei. Não, vais voltar. Queres arroz, mas não quero. Queres arroz? Ligazinha, não quero. Thank you. Então, obrigado, pô, boa viagem. Okay. Boa viagem, até à próxima, até para o ano. Então, para o ano vai formar com o meu pai. Ok. Vou chamar. Está lá. Alô. Alô. Como é que estás, mano? Eu estou bem. Olha, aqui te ganho um. Olha, que quatro rosmos. Estou morta de fome, não? Ah, pá, então quando tem fome tem que se comer. E pronto. Está lá. Está lá. Está lá. Boa estadia a vocês. Adeus. Obrigado. Olá, como é que estão? Deixa eu tirar a camisa. Olha lá. O senhor vai tirar a camisa? Não. O que é que aconteceu para o senhor estar vestido assim? O senhor vem no bolo de leite? Não, foi a...
Foi ontem. E o senhor, não despediu a camisa ainda? Eu apanhei as malas em ontem. Eu dormi com a camisa e tive. Ah, foi! Então, gostou de Badaleiro? Gostou? Está de noite. São daqui de Rilmar? Não, do hotel. Ok, muito longe. É a mesma coisa. Muito longe? Não, 35 minutos. Ah, estou a partir. Da banda do Escalão. Ok. A senhora está boazinha? Obrigada, eu sou o Luís. Vai-se andando. Bem-vindo. Ok, muito obrigado. Gosto muito. Já está quase a acabar, não é? Já está quase a acabar. Na vida, 25. Vocês são da Ilha Terceira? Não, eu venho por uma razão. São da Ilha Terceira? Eu nasci em Angola, mas depois os meus pais eram da Terceira. Ok, já foi lá ver a sua terra? Já, várias vezes. Gosta? Gosto. Ok, então... quer mandar alguma mensagem para alguém? Olha, depois aproveito para mandar aos meus irmãos, o meu irmão Rui, a minha irmã Didi e a Anélia e os meus sobrinhos. Tenho muita saúde e para o ano vamos receber, se Deus quiser. Ok. E o senhor? É, igualmente, ela já disse tu. O senhor também é da Terceira? Sou da Vila São Sebastião. Ok. Minha rica Vila de São Sebastião, para o ano vou lá vê-la. Ok, mas não leva-se a camisa, que aquilo lá só o povo. Ou não, que seja do Porto, ou que não seja. É o homem. O Benfica, quando ganhou ou perder, cá dentro está sempre igual. Ok, muito obrigado. Até uma próxima. Estava a propagar. Essa máquina lhe dá vontade. Aqui está. As blaguetas. Somos conhecidas por blaguetas. Blaguetas, mas costumam fazer massa de blagueta. Não, ah, não. É fácil. A sua apelida. É fácil. Ela faz. Então como é que vocês estão? Estão a gostar de blagueta? Estamos a gostar. E gostamos mais agora depois da gente ver o senhor Luís. Ok, muito obrigado. Quem é que vem a ser? Gostamos muito de ver os vídeos. E queria falar com o senhor, queria dizer o que pensava. Ok, é que vocês querem mandar beijinhos para alguém? Beijinhos lá? Para ti. Para os melaguetas lá. Melaguetas tem pouco. Tem lá primos. Yeah, mas temos castiças. Temos os castiças. Okay. O Roger, a Luísa de Subway. Okay. Muitos beijinhos para todos. Ok. Muitos beijinhos. Ok, obrigado. Então, até uma próxima. Então, visitas para aqueles que gostem de mim e aposto na gola. Ok, obrigado. Sim, eu sou neta da Maria Sardinha. Neta da Maria Sardinha? Sim. Ok, mas a senhora já não vai aos biscoitos há muito longe. Eu e a mãe cheia de anos, eu sou irmã da Eva e do Joano. Ok. Olha que gostei de ver a senhora. Ah, sim, e do José Gabriel também. Okay. Obrigado. O senhor está sempre em nossa casa, okay. Ainda ontem à noite, e vocês. Okay. Muito obrigado. Muito obrigado. Todos os dias a gente está sempre a ver. Ok, obrigado. Obrigada, sim, demais. Finalmente bem informado que a gente quer ver para si nas ilhas, yes! Yeah. Olha, eles são de Santa Bárbara, eles são da Vila São Sebastião. É um mix. Sou sobrinho de ter Marquinhos da Venta dos Biscoitos. Ok. Do José da Venta e do Manuel que morava lá em cima no bairro de São Pedro. Ok. Só estou muito privilegiado de ti. Porque nós estás aqui mais vezes. Ok. Thank you. Na sua televisão. Ok. Obrigado. Calma. Haja saúde. Haja saúde. Está tudo bem? Tudo. Está a gostar de Badaleiro? Oh, isto é a melhor coisa que tanto. É a melhor coisa. Tem muita gente aqui. Temos na América. É verdade. Ok. Obrigado. Até logo, Luís. Olha, Fernando, tens aqui a família quase toda. Ainda falta mais. Este é muito parecido com Fernando. Se calhar ias fazer entrevista no Badaleiro. Talvez. Eu sabia. Eu sabia. Ele sabe falar. Quer fazer as entrevistas já? Olha, por já, eu quero lhe agradecer aquilo que o senhor faz lá na ilha. Está bem feito. E é um prazer muito grande vê-lo aqui na Califórnia. Muito obrigado. Obrigado a vocês. Ok. Ok, segundo. Você gostaria de ver. Boa estadinha. Ok, obrigado.
Here's 1270. Here's 1270 now in the ring. Another nice heifer right there. Oh, look at here. O meu pai é que disse, eu não sei. Vocês, já que são os todos da mesma altura, vocês desenvolvam a dor da pressão amanhã. Break Brazil now. Está muito pesado. É muito pesado. Here's another nice effort now. Já dá bastante. From Ben Pitka. You bet. George Martin. President George Martin. You bet. Mas falasse na corta, gente. Ok, ok. Here's okay, Lewis Betancourt now. Here's a nice jersey heifer going from Lewis. 29. Louis Betancourt. Yeah, goes, okay, going all the way to Idaho. Our good friend Louis Betancourt. Okay, Sr. Raimundo. Sr. Raimundo, estás a ver? Aqui a tua filha que veio te ver. Olá, pai, está bom? Sou isso. Eu não sei o que é que eu vou dizer mais. Já tens saudades dele? Já tenho saudades dele, da terceira, dos meus amigos, amigas todas lá. É uma maravilha. Ok. Olha, muito obrigado por ter vindo aqui falar com o canal Ilha 3. Obrigado. Tenho aqui a minha família. Toda. Aqui a minha filha, o meu genro, o meu neto, a minha neta. Chega-se para aqui. E o meu marido fugiu, eu acho. Ok. Mas sim, queremos mandar beijinhos para todos lá. Ok, muito obrigado. Obrigada. Aquela rapariga vai tirar tudo. Okay, não faz mal. É preciso ter lata. É preciso ter lata. É verdade. É verdade. Eu ainda se esperava de ver aqui. Como é que foi isso? Como é que foi isso? Foi uma surpresa que vim fazer. Ah, com certeza. Tu estás cada vez mais novo. Mais novo, é mentira. É verdade. Olha como estás aí. Torino, bem bom. Quantos anos estás? Quantos anos estás? 88. É. 88. Estás aí com uma beleza. Quando é que vais à nossa terra? Não sei ainda. Ainda tocas saxofone? Ah? Ainda tocas saxofone? Sim, sim. Estou. Olha que gostei de ver. Ei pá, eu não esperava te ver, Luís, mas é, gostei bem, vim aqui só para te ver, mais nada. Obrigado, um abraço. Vim aqui só para te ver, ok. Olha, visitas a quem perguntar, se alguém perguntar para mim, lá na terceira. Visitas para a Terra-Chã. Visitas para a Terra-Chã, e especialmente para aquele, o Jorge da Praça. O Jorge da Praça. Pô, sim, diz que falaste comigo, que estou bem, e ainda estou à espera da resposta dele, que é uma marcha grave com o número Voz do Céu, que o seu cunha é que fez, foi na Terra-Chã, quando estava na Terra-Chã, e ele disse-me, não conheço esse nome, mas eu vou perguntar ao Chico Polícia se ele conhece, e ele nunca me deu resposta, e já tenho chamado por ele, mas ele não atende, mas diz a ele que eu falei nisso, okay. Da Voz do Céu, a Voz do Céu, okay. Uma marcha grave. Cumprimentos à sua senhora. Ok, só não entrei, e sempre à tua também. Okay. Cumprimentos à tua. E o teu filho, como é que está? Okay. Está bem? Está casado então? Já casou? Não casou. Ok, mas já tem um filho. Já tem um filho. Ok. Ok. Obrigado. E ele vive contigo? Ou... Sim, sim. Ainda... Oh, vivem contigo. Okay. Vive contigo. Ele ainda toca na Gualba ou não? Ainda toca. Ah, e nunca mais larga. O pai é que largou, mas o filho não larga. Ok. Ok, porque o filho é melhor que o pai. Exatamente, por isso, tem que ser assim. Obrigado. Ok, obrigado. Até outra vez. Então, já tens visto muito aqui na América. Como é a América? A América é um lugar bom ou não? É um lugar bom. E o povo que tem aqui? Uma coisa terrível. Ninguém imagina o povo que está aí de roupa. O senhor estava no Porto Martins outro dia? Olha, ainda ontem, anteontem, estava na terceira. Anteontem? E cheguei esta noite. Tinhas-me dito que vinha. Eu disse que vinha, eu disse na falha. Estás a gostar? Estou. Tu gostaste de fazer aquela partida ao seu padre? Ao seu padre, não, ao Osvaldo e ao Fernando. Foi ao Osvaldo que levou o nome, mais o Fernando. E a de Jack Emel. Também foi boa. Tu és aquela acha de diabos. Está tudo bem contigo? Estás a gostar disso aqui? Estou a gostar. É uma vida. Os portugueses aqui sabem receber. Okay. Não tenho as dúvidas. Okay. Estive aqui muitos anos, mas agora vou-me embora outra vez. Para lá em poucos dias. Quando é que vais? Eu vou para lá em 3 semanas. Ah, eu vou para
primeiro que tu. Mas, é mesmo bom ir para lá, porque senão ficas a avisar, estás aqui na casa de vida. Olha, obrigado, gostei de te ver aqui. Ok, eu também gostei. Okay, umas boas férias. Okay. E a gente há de se ver lá outra vez. Okay, obrigado. Ok, até à próxima. Para aquilo que estamos aqui agora a ver, temos aqui o bazar das festas de Rio Mar, Nossa Senhora do Rosário, que tem aqui muitas coisas e muita gente a fazer as rifas. Portanto, a gente vai falar aqui com a senhora. Olá, senhora, como é que se chama? Maria de Lourdes. Senhora Maria de Lourdes, como é que está a correr o bazar? Está muito bom, está a correr muito bem, seja para Mordeste, tem muita gente a comprar bilhetes, estamos a vender bem. Ok, diga-me uma coisa, isto tem aqui muita coisa e acha que vai conseguir vender isto tudo antes da festa? Eu acho que sim, a gente ainda tem hoje todo o dia, amanhã todo o dia, só eu acho que a gente vai vender, sim. Ok. E a gente começou já há uns meses a estar isto tudo junto e a gente temos já a roda de 1.600 prémios. Ok, muito obrigado. Muito nada, obrigado. Muito obrigado, Sr. Luís. Boa tarde, a senhora está boa? Bem, obrigada. Como é que está a correr aqui o bazar? As pessoas estão a aderir bastante? Muito bem. A senhora é que tem aí os prémios aí? Yeah. Esse é que tem prémios? Alguns brancos, outros pretos. Outros pretos. Então está a gostar? As crianças gostem muito. Ah, é? Yeah. Então tem tido muita aderência? Sim, sim, muita. Okay. Vocês têm aqui muitos prémios aqui dentro? 1.600? Já. Está a gostar de estar cá? Estou, sim, senhora. Olha, muito obrigado. Obrigado e visitas para a terceira. Ok, obrigado. E temos aqui mais uma senhora. Como é que está a decorrer aqui as suas vendas? Very good. Very muita good. Gente. Isto é uma coisa de todos os anos. Estou aqui, este ano agarrei uma cadeira. Aqui estou mais confortável. Hoje é um dia muito cansativo. Muita gente. Yeah. Hoje está fresquinho, está bom, mas já vê se está quente. Mas está bom. Muito bom, uma festa linda. A senhora Faustinho? É, ele sabe, porque ele já me vê. É tantos nomes que ficas sem saber. É. Está tudo muito bom, tem muita gente. Very good. Festa. Obrigado então, obrigado. Não tem nada a agradecer. Já traste aqui um prémio? Mexicano. Português. Português, já traste um prémio? Sim. Sim. O que é que te saiu? Eu não sei. Sabe. Não sabes. Não sabe. Não sabe. Não sabe ainda. Sim. Como é que tu te chamas? Oh, Jace. Jace. Ok. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bem, boa tarde, temos aqui duas senhoras, também fazem parte aqui do bazar, hein? Isto é muito trabalho organizar isto. É uma coisinha. Isto como é que funciona aqui o bazar? É, portanto, vocês compram isto ou é as pessoas que dão? A festa dá uma coisinha para comprar as flores para fazer estas grinaldas. Exatamente. E o resto é as pessoas que dão.
As pessoas é que vêm aqui trazer ou vão para as portas como lá? Não, não vou pedir. Não, não. Elas é que vêm trazer? Não, elas vêm trazer, vêm trazer. Lá na terceira é de frente. Não, não, a gente já não vai pedir então. Ok. Mas vêm trazer, vem bastante, está bem que tem. Ainda bem que é assim. É. É porque se fosse lá, se ficassem à espera, se calhar não ia. Não, aqui... A minha está muito clara. Está muito clara. É da maneira que está o costume. É a maneira o costume. Não, as pessoas... A gente deita no boletim da igreja para saberem que está a modo de virem trazer, mas... Pronto. Mas de resto não. Então já vi que estão a vender bastante? Sim, tá. É. Especialmente as crianças gostam muito. Este bazar é para a ajuda da festa? É, tudo para a festa. Tudo para a igreja. Ah, para a igreja, ok. Uhum. Pronto, muito obrigado. É um prazer conhecê-lo. Obrigada e bem-vindo à Califórnia. Thank you. Este foi por muito pouco tempo. Rapaz, tem que ser assim, o tempo gasta. Eu sou cunhada de Fernando. Cunhada de Fernando, ok. É. Ele vem aquele cano buscar um chapéu de cowboy. Ah, mas ontem não veio buscar o chapéu de cowboy ao Fernando. Se foi o seu padre. Foi o seu padre que ela comeu. Ok, obrigado. Adeus. Obrigado. Boa estadia, por favor. Então, eu sou da Aguava. Eu sou da Aguava. O senhor costuma comer repessoados por lá? Não, ainda como repessoados, mas mesmo minha prima a fazer repessoados. Só vejo lá fazer repessoados. Ok, já está aqui na América há muitos anos? Já há 40 e tal. Epa. É muito bom. Esse aí peixinho lá. Ok. É. Eu queria falar com vocês lá, quando foram lá, para ir para a Rua Valverde acima, para tomar aqui lá. Eu sou da Rua Valverde. Eu já filmei a Rua de Valverde. É mesmo, tinha o Ivo, tem na frente, tem um rapaz que é lá da Rua dos Moinhos, faz cestes, agora. Exatamente. Está na marca de Boaixa. Esse gajo fez cestes para o meu irmão para vender laranjas. Obrigado por ter falado aqui para o canal. É que estava para ver a Rua Valverde lá acima, a casa da minha avó, que está metida em Beas. Okay. Onde a gente nascemos, onde a gente andava ali. Ok. Muito bem, se consigo fazer isso, obrigado. Foi um prazer falar com você. Obrigado. Como é que está a venda dos doces? A venda dos doces a gente já vendeu muito hoje. Começámos ontem e hoje isto levou um varejo grande. E ainda temos já amanhã. Alguns já acabaram e outros ainda têm. Ainda vamos ter para amanhã, mas não vai ser muito. Isto é tudo para a ajuda da festa? Não? Tudo para a festa. A gente vende até fixos passados. Isto é fixos passados. Aqui da América, em casa. Eu é que os fui. E isto é doce de figo. É feito por si. Eu é que fiz também. Está a ver? Isto é tudo para a nossa igreja. Ok. Oh, é para o canal 3. Oh, não, o Fernando não teve na festa este ano. Não te... Ok, obrigado, obrigado. Muito obrigado, senhor. Está gostado de estar aqui? Ah? Bem recebida ali, está bom. Muito assim, obrigado. Sim, é que a gente quer. $3,800, sold for $3,800. Bobby Borba.
Dairy Central, Dairy Central, Bobby Goldman, Dairy Central. Vamos na terceira, na ilha 3. Então o Luís, quando está na terceira, não tem um chapéu lá cá, boia. E eu creio que eu não vou levar este chapéu para a terceira. Não se sabe, mas a gente vai vender o chapéu dele agora. Vamos vender este chapéuzinho. Olha, vamos ver quem é que este chapazinho. O Luís talvez que ele vá para a terceira, mas depois vai ver, depois vai resolver o negócio. Quando acabar, vai resolver. Então vamos aí. Olha, o Luís, queres que eu diga isto em português ou em inglês? Como é que tu queres? Tu é que sabes, tu é que és o patrão. Tu queres ver o chapazinho para a terceira, é? É que está, vou estar o chapazinho. A gente vai ver depois no fim como é que vai acontecer. Então, vamos então agora aí. Queres que eu faça isto em português? Eu não vou fazer em euros. Não, euros não trabalho. Vamos fazer em dólares, está bem? Tá bom, tá bom? Queres que faça em português, é? É português, tá bom? Eu vou tentar fazer isto em português. Eu gosto mais em inglês, mas vou tentar. Hã? Em inglês, tá bem. All right, so vocês. All right, we're gonna do in English. He says we can do in English. I like it better that way. Who need $100 and a half? I got $100. Who give me $150? Thank you. Now $200. $150, now $200. $150, now $200. One time, $150, now $200. $150, now $200. $150, now $200. One time, $150, now $200. Don't be bashful here, folks. I got $200. Now $250. $200 we have. Now $250. $200 we have. Now $250. Say $200, now $250. One time, $200, now $250. $200. We're selling the hat. We're selling the hat. $300. $350. $300 we have. We're selling this hat right here, ladies. $350. No $400. No $450. $450. $500. $450. No $500. $450. No $500. $450. No $500. One time. $450. No $500. We're selling the hat. $500 we have. $550. $550 we have. No $600. $550. No $600 we have. No $650. $650. No $700. $700 we have. $750. $750. $800. $750. No $800. $750. $800 we have. $850. $800. $850. No $900. $850, now $900, one time, $850, $950, $900, I got $950, $1,000, $950, $1,000, say $1,000, one time, $1,050, I got $1,050, $1,100, $1,050, we have no $1,100, $1,050, we have no $1,100, $1,050, no $1,100, $1,050, no $1,100, one time, $1,050, no $1,100, $1,100, we have no $1,200, $1,100, no $1,200, $1,100, I got $1,200, no $1,250, $1,200, no $1,250, one time. $1,250, not $1,300 bill. $1,250, not $1,300. $1,250, not wish one time. Thank you, $1,350, not $1,400. $1,350, not $1,400 one time. $1,350, not $1,400. $1,350, not $1,400 one time. $1,350, not $1,400. $1,350, not $1,400 one time. $1,350, not $1,400. $1,450, one time. Come on, we're almost where we want to be. $1,450, that's all we're asking. One time only. Yes, $1,450. $1,500, even money. Even money. $1,500 on it. Say 15, give me 15. 1450, now 1500. 1450, now 1500. One time, four, yeah, even money. 1500. One time. 1450, now 1500. 1500 now 1500 1600 now 1600 1650 now 1600 1650 now 1600 1650 now 1600 1650 now 1600 again 1650 now 1600 now 1650 now we want to be almost where we want to be 1650 one time. Hold on just a minute. Yes, I'm gonna bid 1650 one more time, but when I get all done I'm gonna give the hat to you. You're getting it. The hat's going to Al when we get all done, just so everybody knows that. So 1650, go ahead. No $1,700 all bill. 1650, no $1,700. 1650, no $1,700. 1700, 1750, 1800, 1750, no 1850, 1900, 1950, 1950, 1950, 1950, 1950, 1950, 1950. Hold on a minute. Okay. Now the guy that's bitten against him, are you going to give the hat to Al or what are you going to do? You're going to keep it. We're going to talk about that. We got to talk about it. 1950. Yes, we got 1950. $2,000 on the hat. 1950, say 2,000. Even money. 1950, now 2,000. 1950, now 2,000. One time. 1950, now 2,000. 1950, now 2,000. 1950, now 2,000. One time. Get about 1975. I'll take 1975. 1975, one time. 1950, now 1975. 1950, now 1975.
So for $1,950. Turlock Livestock goes to Alma Jeans. But you gotta get, you gotta wear it. You gotta wear it. Now that's your hat. Listen. Oh no, no, no! You gotta keep that. That's your hat. Yeah. That's your hat. That's your hat. Yeah. That's his hat. Que o seu Luís, quando está nos Açores, eu não tenho um chapéu à cowboy. Isto é a primeira vez que eu aqui vejo esse homem com um chapéu à cowboy. Portanto, eu creio, Luís, que esse chapéu vai ficar por aqui. Não sei muito bem, mas ainda sei. Se essa cabecinha ficar muito vermelha, a gente dá-te o chapéu para trás. Não está bem. All right. Ok, Max. Thank you very, very much. Appreciate it. Tá bom. Bom dia, boa tarde, boa noite, de onde quer que estejam. O canal Ilha 3 encontra-se aqui na festa de Nossa Senhora do Rosário de Rio Mar e encontra-se aqui com o presidente e com o filho de presidente aqui da festa de Rio Mar. Eu vou falar talvez com o professor presidente primeiro. Sou presidente. O que é que acha aqui da sua festa? Isto está a correr bem? Não podia estar a correr melhor. E tu estás cá com a gente, foi mesmo top. Olha, muito obrigado. Nada. Muito obrigado. Tu és o maior. Muito obrigado. E o filho do seu presidente está orgulhoso de ser pai, do que o seu pai está a fazer? Então, tem que estar. Meu pai já anda, o meu pai e os irmãos deles, são três homens que têm feito muito para a comunidade dos portugueses aqui na Califórnia, e eu sou muito orgulhoso de ter o nome Martins, para dizer a verdade, e tenho que falar assim porque é a verdade. E o meu pai, pois, esse ano é que é o presidente aqui da festa de Nossa Senhora do Rosário, e pode-se ver, está a ser um grande sucesso, e não pode ser mais nada do que ser orgulhoso. E também, como o meu pai disse, é sempre um grande prazer ter o Roberto aqui no meio da gente aqui, e o canal Ilha 3, tenho que agradecer a eles para o trabalho que eles fazem, para a gente poder falar para os Açores e os Açores falar para a gente. Isso é tudo um espetáculo, tudo muito bom. Ok, muito obrigado, muito obrigado. Diga-me o seu nome, a sua terra, de onde é que é? Olha, o meu nome é Teresa Soares e eu sou natural de São Jorge, da Freguesia do Topo. Oh, sim senhora, e a senhora está aqui emigrada, é? Sim, já há mais de 40 anos. Ok, aqui em Roma? Sim, senhor. Está a gostar da festa? Sim, muito. Oh. Festa muito bonita, um bolo de leite muito bonito, um bolo de leite muito grande. Sim, estou a gostar muito. É uma maravilha, não? Yes. Está bem, meu. Pronto, obrigado. Nada, não tem nada que agradecer. Bem, temos agora aqui com o seu padre aqui de Rio Mar, não é assim? É, sim. O senhor é daqui mesmo de Rio Mar ou é natural lá da Terceira? Eu sou natural lá da Terceira, das Quatro Ribeiras. Ok, sim senhor. Está aqui já há muito tempo? Oh, há muito tempo, já estou aqui há 31 anos. Epá, já há uns anos. É quase toda a vida. É quase toda a vida, ok, exatamente. Eu vim para a América com 8 anos de idade. Ok. Tá bom. Eu acho que tu fazes a melhor cantora. É melhor, eu acho que sim, mas olha, o Luís é que me bota nestes trabalhos e depois... Eu é que fico metido nessas alhetas todas. Olha, está bom, pode ser que tenha outra carreira? Sim, sim. E ele quanto é que paga? Ou quanto é que me paga? Uh-huh. Eu ainda estou à espera de saber quanto é que vou receber por isto. Oh, é melhor saber esses contratos antes de começar o trabalho.
É verdade. Uhum. Mas pronto, agora dá sim. Ele é que me mete nisso. Tá bom. Ah, okay. Obrigado, boa sorte aí já na. Ok, obrigado, obrigado. Tá bom. 703. Yep, that's right. Yep, yep. Comrade from Morgan Hill. Temos aqui a falar para o canal Olha 3 com este senhor. O senhor pode-me dizer o seu nome e de onde é que é? Eu sou da Ilha Terceira, sou António Nunes. Sim. Da Terceira, mas da onde? Sou de São Pedro, Pico da Uz. Ok. E está aqui já há muito tempo? Já estou aqui há 50 anos. É uma vida. É uma vida, é. É a primeira vez que sou entrevistado num canal da televisão. É, é? Primeira vez. Eu ouvi dizer que o senhor que era ganadeiro. Sou, por acaso sou. Disser-me, não sei se é verdade ou se não, disser-me que o senhor tinha vendido agora e há pouco tempo uns touros que andava de culpa atrás, não sei se é verdade ou se é mentira. Por acaso é verdade. É verdade, como foi isso? É quando nós olhávamos para as pessoas andavam de culpa atrás. Como era? Epá, é a qualidade que há agora, é o que está a dar. Ok. Pronto, sim senhor, muito obrigado. Prazer em conhecer o senhor. Ok, prazer, muito prazer, eu nunca tinha falado com o senhor, foi um prazer. Okay, eu igualmente. O senhor tem alguma mensagem para mandar para as ilhas? A mensagem que eu tenho é visitas e abraços para toda a gente. Somos amigos, tenho muitos amigos lá e que haja saúde, que é o principal, e a gente aqui, graças a Deus, temos saúde, bom tempo para aqui, não podemos pedir mais. Okay. Nada. Temos a falar aqui para o canal Ilha 3 com o irmão do presidente aqui da festa de Romar, não é assim? É, tá, como é que tu acertaste isso? É bem, tem uma bola de cristal, que a bola de cristal é ali a cabeça do Luís, esfrega ali na cabeça do Luís. Eu acho que o Luís, depois de ter perdido a ser chapazinho agora e que é que a barrete, não sei se a cabeça vai funcionar igual. Não sei, vai ser difícil. Aquela coisa do sol vai ter um bocadinho de efeito agora ali no Luís e não sei se ele... E então ele agora com a máquina na mão, no Oswaldo, ainda um bocadinho mais perigoso nessa parte aí. É verdade, é verdade. Como é que vai ser Luís? Desenrasca. Hã? Desenrasca. Ah, já vi. O gajo pôs-te à prova aqui, já viste? É, e já não é a primeira vez. Para cá já devia pôr à prova lá nos Açores uma vez. Já me pôs, só tu com o Luís era para conheceres o Luís um bocadinho melhor, não é? Bem, é como é. Era para perceberes que o Luís faz-te umas partidas de vez em quando também, não é? É, faz. Também é, prega as suas. Está, faz. Está bom. Então está tudo ok, está a gostar da festa? Está a correr bem, está tudo bem. Eu acho que está bem, está tudo espetacular. O dia está bom, as coisas estão a correr bastante bem. Ok. Ah pá, não, os cantadores para casa, olha, está a correr bem. Tem que dizer que sim, é o homem. O pequeno das fontinhas amanhou bastante bem, muito bem. Espera aí. O que é que estás? I don't speak Portuguese. What, man? I don't speak Portuguese. I know. I speak English. Okay, go ahead. No, continue. What do you want to know? What do you want to know? Agora que você está. É o homem. De qualquer das maneiras, não posso falar mal do homem das Fontuinhas, porque a minha senhora das Fontuinhas, imagina se eu falasse mal de alguém das Fontuinhas. Rapaz, chegava à casa, valia logo uma tareia, certeza absoluta. Só eu tenho que falar bem das Fontuinhas. Já viste? Portanto, é pá, é assim. Mas de qualquer das maneiras, gostei da tua atuação ontem, fizeste um desafio bastante bom. Muito obrigado. E que tornes cá muitas vezes para a gente, pá, que é um orgulho ter-te cá junto da gente. Muito obrigado. Uma visita para cá às Fontuinhas, já? Sim, senhor, muito obrigado. Obrigado, pá. O senhor não tem que ter medo que aqui não é gado de broa? Não. Isso é só mato. E se fosse broa, a gente já estava a voar. Escuta-me, culpa atrás, este vídeo é estúpido aqui. Diga-me uma coisa. Primeiro, gostava de saber o seu nome e de onde é que é. Sou José Martins e sou da Terceira, freguesia de São Bartomeu ou Cinco Reveiras. Fui criado numa e nascido na outra. Diga-me uma coisa, eu vi a dizer que venderam uns touros que andavam de culpa atrás, não sei se é verdade, se é mentira. Venderam? Ah pá, não sei. Não foi aqui na América, foi?
Acho que sim. Ah, foi na América. Não tem visto televisão. Ah, não está. Como é que tu és artista? Tu estás aqui há poucos dias, mas já aprendi. Diga-me uma coisa. O seu, qual é a sua função agora aqui neste momento? É aqui andar com esse gado a ver se isto se vende. É vender esse gado aqui. Ajudar aí a vendê-lo. Andei a apertá-lo. Esse gado bravo ou gado mole? É, essa é manso. Ah, ok. Já vendeu e agora é de carne. Isso é se fosse bravo, o senhor não parava aqui não, a falar não, comigo. Ele levantava os pés mais depressa. Ei, boa sorte aí, ok, pá. Obrigado. Ok, obrigado, obrigado. Saúde. Para a gente todos. Como é que está? Boas, tudo bom? Está bem, hoje está bem. Amanhã, nossa senhora quiser, para hoje está bem. Diga-me uma coisa, a senhora está a gostar aqui do Balearico? Ah, coração, vai devagarinho, quiser, falas mais ou menos. Diga. Ah, fala mais ou menos, depois já fala só mais ou menos. A senhora está... Eu nasci aqui nesta terra. Ok. Sim, e minha mãe eu sou a terceira, sou Busquilhos. E meu pai eu sou Pico. Vai para... Estava o bailinho do carnaval, e vai no carnaval, no danças. E do festas da marchas, mesma coisa, vai fazer. É que estou a muito coisas de português, é que estou a. A senhora está a gostar aqui do Balearico? Eu gosto, agora vai fazer a dança, bota isto na sua mala. Ah, senhora, ora, eu já cantei no Bolo de Leite e vou cantar à noite. Okay. O Luís já me estou aqui para falar, e agora dançar para ali, Isso é para me roer as forças. Força! Ele é um rio! Vai fazer um dança? Bota isto na sua mala! Anda, é só hoje ou amanhã? É só hoje? Não. Vai. Gosto do microfone. Bota esse microfone na minha boca. Ok. É para se ouvir bem. Ah, vi bem, já. Eu falo bem e vi bem. Ok. Ok, obrigado. Ok, obrigado, ok. Até logo. Ok. Ora, temos aqui uma senhora que é natural disso um dia. Da Vila Nova Terceira. Ok. Tem lá um irmão e tenho meus sobrinhos e eu gostava de mandar visitas para eles. E muitas saudades e beijinhos. E tenho um irmão na Austrália e sobrinhos também. E um cunhado. Também visitas para ela e muitos beijos, muitas saudades. Que a junta um dia a se ver. Obrigado, meu senhor, e obrigado, rapazinho. Ok. Saúde para todos e visitas para todo o mundo. Obrigado. Sim, senhor, obrigado. Vamos. Ora, vamos falar aqui com estes quatro senhores que estão aqui. O senhor, diga-me o seu nome e de onde é que é, se faz favor. O meu nome é Hélio Simões, natural da bom, então freguesia de Porto Judeu, agora Vila de Porto Judeu. Sim, senhor. Vila de Porto Judeu, isso aqui é. E está aqui emigrado na América já há quantos anos? Vai para 56 anos. É uma vida. É uma vida, é, sim, senhor. É uma vida. Mas a vida é assim. Exatamente. É? E uma linda festa que temos aqui. Então, está a gostar da festa? Sim, muito, muito. Relmar, eu dizia aqui há pouco a um senhor aqui, amigo meu, Relmar é como a Las Vegas. Em Las Vegas não se dorme, e Relmar também não se dorme. É só festa. É só festa. tem alguma mensagem que gostava de mandar para algum pessoal que possa ver esta nossa gravação? Epá, sim, bom, já que me dão a oportunidade de o fazer, meu irmão, minha cunhada, filhos, sobrinhos e muitos amigos lá na Ilha Terceira e não só, e a todos aqui, todos os que conhecem o Elcio Meus, já sou um, já muita gente conhece e muita gente não me conhece, talvez não querem conhecer, mas... Não, mas, vale a pena conhecer. Desejo o melhor para todos e também ao canal Ilha 3. Eu não sabia que o canal Ilha 3 tinha agora um novo entrevistador, mas bom. A modos que sim. Tá.
Foi um prazer. Eu sei que tem, um lá que se vê isto, a gente manda um abraço em conjunto. Olha, vai, sei mais ou menos a quem é que estás a falar, para o meu amigo Mariano, lá nas Fontanhas, um abraço para ele e para toda a gente lá naquelas Fontanhas. É verdade. Okay? Um abraço para todos. Um abraço para todos. Agora vamos falar aqui com este senhor. O senhor, diga-me o seu nome e de onde é. A primeira coisa que eu te vou dizer é que ainda gosto de te ouvir cantar. Eu apago e vi sempre quando tu estás a cantar. É o melhor que faz. É o melhor que faz. Estou aí a brincar. O meu nome é Francisco José Cardoso Aguiar. Sou natural de Juncal da Praia da Vitória. E já estou aqui há 48 anos. Ainda não tinhas nascido. Já está aqui já há muito tempo também. Há 48 anos. E diga-me uma coisa, está aqui a gostar da festa de Romar? Muito. Já há 3 anos que a gente está sem festa. Isto foi o melhor que podia acontecer. É verdade. Yes. Chega mais gente lá na terceira. Yes. Está bom, tem alguém que gostava de mandar uma mensagem? Tem um primo em Lisboa. Tem primo aqui na América. Tenho uma afilhada na Vila de São Sebastião e tenho primos na Juncal e no Canadá também tenho muitos primos. Tia só tem uma com 92 anos. Yes. E tinha tias, mas já morreram. E tinha tias nas Fontunhas. Yeah. E estava a dizer o coisa... Já agora diga às famílias. Se puder, era de Mendonça. De Mendonça, joguei. Yeah. Sim, senhor. Ok. Mas eu estava-te a dizer que quando eu estava aí a brincar. Sim, sim. Um abraço. Ok, um abraço, saudinha. Estamos aqui a falar para o canal Ilha 3. Diga-me lá, se faz favor, o seu nome e de onde é que é? O meu nome é Francisco José de Souza Gomes. Portos do Eu. Freguesia de Portos do Eu. Imigrado aqui na América? Oh, sim, senhor. Em 65. Então já foi já uns 2 grãos. É, 50 e tal anos. Uma vida. É. Uma vida e grande. Está a gostar da festa aqui de Romar? Estou. Festa grande, não? É. Não, por altura vem cá para aqui, vais-me ajudar. Vais-me ajudar, que ainda sei nada agora. Ah, só ir respondendo. As perguntas também não são muito elaboradas, porque eu ainda sou novo aqui, ainda estou a aprender estas andanças, mas eu vou fazendo o melhor que posso. É a gente todos. Okay. Tinha alguma mensagem que gostava de mandar para alguém que estivesse a ver? Não está lá ninguém. Não tem ninguém lá. Mas aqui mesmo na América? Ou... Na América tem, mas não posso descobrir. Oh, pronto. Sim, senhor, pronto. Em cobertura também. Ok. Thank you. Pronto, nada, um abraço. Ok, vamos. Como a ti? Ok. Olha aqui, Francisco. As tuas pessoas que tu conheces bem, o teu irmão, só diga alguma coisa para ele. Muitos beijos e abraços. Beijos para Francisco, para o Manuel que está agora para nadar lá. E para toda a família. Okay. Para não amassar muito, prendas, tudo, cunhados, cunhadas. Para a família é muito grande. Okay. Se for para falhar nomes, é tudo que tinha conta. Okay. Para Francisco. Okay. Obrigado, então, okay, muito, obrigado à gente. E que vocês digam sempre que vocês estão a fazer um trabalho lindo. Obrigado. Se não fosse, a gente não podia ver. Agora. Os alunos estão numa cabeleira, mas é que ela não serve, tem que arranjar outra. É o batalhão que é o Luís, é o batalhão. Okay. Obrigado. Ok, obrigado, eu sou o Luís e se precisar alguma coisa da gente, aqui estamos. Ok, obrigado. Aqui estamos. Se precisar alguma coisa da gente, aqui estamos hoje aqui. Ok. Temos um bocadinho desviados, mas hoje estamos aqui. Ok, obrigado. Ok, visitas para vocês, para o Manuel, para todos outra vez. Especialmente vocês. Muito boa tarde, Sr. José. Gostava de que você me desse o que é o gosto de estar
na festa de Rio Mar, mais uma vez, com o nosso povo português. Boa tarde, agradeço já essa entrevista à Lúcia e ali ao nosso amigo Luís, por me entrevistar. E venho aqui todos os anos à festa de Rio Mar, e a festa de Rio Mar, para mim, é das melhores festas que hoje, não desfazendo nas outras, a festa que está a adquirir mais pessoal e mais coisas é a festa de Rio Mar, não temos outra. Entre toda a espória da nossa parte portuguesa, o que é que precisava ser mais entregado na nossa festa? Por exemplo, o que é que podia ser mais, por exemplo, às crianças, ou à nossa cultura, que podia dar mais um passo à frente do que nós estamos acostumados todos os anos? Pronto, com respeito às crianças, deviam juntar mais as crianças, envolvê-las mais em certas atividades, que é o que nós estão a juntar muitas crianças nessas festas. Sim, é verdade. Também gostava de fazer uma pergunta, é se você gostava de trazer alguma parte de bois ou carro de bois, para algorques ou alguma coisa assim, para fazer parte da festa algum ano? Sim, gostava e já participei há vários anos aqui. Às vezes vinha o carro de bois, às vezes vinha com a carroça, vinha no burro, vinha com várias coisas. Depois deixei disso, ou agora vejo os outros a fazerem. Será que se tivesse a oportunidade de incluir alguns terceirenses ou de todas as ilhas, fazer mais um carro algórquio que pudesse participar? Sim, sim, gostava, isso é verdade. Os nossos terceirenses estão um bocado afastados dessas festas, assim, em trazer os seus carros de bois, trazer as suas vacas, as suas coisas. A maior parte, 99.9%, é o pessoal de São Jorge que é que estão a aguentar as nossas tradições. Mas sempre é a nossa cultura, é parte da nossa cultura, e já que São Jorge tem força, a gente tem que se portar, porque somos novilhas, somos unidas, e aqui temos que manter uma tradição. Como dizem, aqui as nossas tradições estão mais fortes que lá nos Açores. Só eu agradeço a entrevista e agradeço ter parado aqui connosco para falar um pouco. É um muito gosto sempre estar sempre ao pé do José, já nos conhecemos há muitos anos, e eu quero também agradecer e muito obrigada. Agradeço à Lúcia por me ter entrevistado. Também quero agradecer ao canal Ilha 3, ao Sr. Luís, dono e proprietário do canal Ilha 3, continuo sempre a levar daqui para lá ao nosso povo que está lá à espera disso, como estamos à espera de lá para cá. Todos os domingos eu estou à espera de Luís como um bêbado à espera de abrirem a tasca para beber um copo de aguardente. Um abraço, Luís, e desejo do melhor para ti, para a Lúcia e toda a família. Muito obrigada. E então a gente vai esperar para irmos à praça. Para o ano estamos lá, Luís. Conta com a gente. Vamos despedir daqui porque eu vou descansar um pouco. Quero agradecer a esta cameraman que me apareceu aqui de repente, que me pegou uma peta a dizer que era de um canal Ilha 4 e trazia o microfone desligado. Muito obrigado pela partida que me fizeram também, e agradeço a vocês os dois e à Lúcia também. Quero dizer que se eu te apanhasse lá na Ilha Terceira, estavas contratada. Muito obrigado e até uma próxima. Queres dizer mais uma palavra? Toma lá o microfone. É que te desejo uma boa viagem e obrigado pela tua visita e a surpresa que fizeste. Fizeste-me estar um dia inteiro à tua procura e já estavas na América ao pé da gente. Eu também quero agradecer. Também foi uma brincadeira entre nós, e espero que seja para o futuro sempre uma brincadeira, mas que a gente possa se juntar com amizade e que a gente possa se continuar a aprender de uns dos outros, porque nós não podemos levar tudo a sério, não é verdade? Só eu agradeço o teu programa, agradeço tudo o que tu fazes para a nossa cultura e para a nossa como se diz o nome, a nossa comunidade portuguesa, e por todo o mundo seremos os melhores. Obrigada.
ao serão. Vamos agora, vamos ao serão, ao ver tantos de outrora. Vamos ao serão, vamos agora, vamos ao serão, ao ver tantos de outrora. De outrora, vamos ao serão, vamos agora, vamos ao serão, ouvir cantos de outrora.